Gamer. E bom, gente, no vídeo eu tô aqui no Corredor of Hell, junto com a minha irmã. Oi, gente, tudo bem? Bom, gente, ele é tipo um Thor, só que tipo, ele é de corrida. Ah, pra mim é a mesma coisa que o Thor, sei lá, só não entendi muito bem. É. Tudo bem, entendeu? Só sei que tem que passar aqui umas fases muito loucas. É, muito louca, tipo, eles, muito. Eles colocaram assim em cima pra parecer meio que uma corrida. Eita, nossa, morre feio aqui, hein? É, amiga, você cai lá embaixo, fica com o popô pra cima. Gente, ó, isso aqui pra mim é tipo um climb time, porque quando você finaliza o climb, né, Bia? Ele se ativa sozinho, o tempo. Sim. E aqui é a mesma coisa. E só que aqui deixa a gente cego. Sim, as fases daqui são diferentes, né, Bia? Porque sim, a do Climb é parecida com a do Tower. E aqui não tem nenhuma parecida com a do Tower, eu acho. Eu não vi ainda não. É, gente, eu também não. Eu já finalizei. Eu... Eita, pra falar. Você já tá lá na frente? Já morri já, olha o jeito que eu morri. Eu nem vi você passando por mim. Ai, meu poxa, Deus. Poxa, amiga, tem direto, saiu que nem um flash aqui, sim, né? Sim, amiga, quando eu tava dando olho, eu tava aqui, já estava... Nossa, Deus do céu, fiquei com as pernas assim, ó, pra cima. Amiga, bora. O jeito que morre aqui é muito louco. Eu até esqueci o que eu tava falando. Ah, novidade, né? Você sempre esquece. Aí você foi falar um negócio daí, né? Ah, sei lá, eu nem sei o que eu falo. Nem eu, amiga. Eu tô perdida já aqui, gente. Meu é que Deus. Quando eu tô fazendo parkour, eu fico toda perdida. Eu não sei o que eu falo. É. Porque dá vontade de ficar em silêncio só passando parkour. É. Você tem esse efeito? Você tá falando agora. Como que eu tenho efeito? Aperta ali no... Ah. Você viu meu mouse? Olha aqui minha tela. Meu mouse é uma bolinha. Hã? Meu mouse é uma bolinha. Como assim? Tá vendo? Ele é uma bolinha. Minha filha, você tá mudando tudo aqui? Eu tô normal. Como que acontece isso? Aqui, bolinha. Mouse costume, on. Aqui, bolinha. É um pontinho! Eu tava colocando e tirando, parei. Nossa, eu caí de cara no negócio aqui. Ah, lembrei o que eu ia falar. O problema daqui é que deixa a gente cega. Por quê? Por causa que o saiozinho é muito, sei lá. Ah, só de algumas. Só de algumas. Essa aqui que eu tô passando mesmo não é aquela não. Verde, pelo amor de Deus. Eu tô na azul. A azul pra mim tá normalzona. Tô nessa aqui. Tem 2 minutos. E alguém já tinha finalizado, né? Porque o tempo tá ativado. A Larissa. Ah, a Larissa é pra praia. Ah, por que eu fechei os negócios aqui? O quê, amiga? Eu não consigo ver ali em cima onde eu tô. Não mostra? Se você fechar ali, não. Nossa, gente, esse jogo é muito doido. Gente, eu nunca esqueço o dia que a gente tava em live. E atualizar esse jogo. Ô, Bia, essa fase verde aqui é muito chata. Por que chata? Ela deixa a gente cega. Não, é que é muito pequenininho o negócio pra você pular. Ah, e aí eu vou pular o cara lá embaixo. Aí eu não sei o que fazer. Ih, morreu. Morri, nossa, amiga. Nossa, tava na antepenúltima. Ah, amiga, fazer o quê, né? Você já finalizou isso alguma vez? Já. Eu ainda não, porque eu nem jogo essa coisa. Acho que duas, uma. Eu só fui jogar um dia em live, aí pegou e colocaram pra atualizar, e aí eu nem consegui passar. É, eu não entendi e nada. Aqui tem como espectar as pessoas, sabia? Não espero. Aquela Larry Gamer. Não me expecte, porque eu estou numa fase verde dificílima. Por que você tá rindo? Por que você tá rindo? Vai. Você tá me vendo? Não, nunca. Amiga, não joga pra mim, viu? Que é complicado isso aqui. Ai. Não. Ai. Aê. Ah. Que é isso? Desse lado. Aqui? É. Tô indo. Isso mesmo, vai. Isso, tem de... Pula! Ei, calma, não sabe pular. Eu tinha entalado, tá bom? Ó, você toma cuidado. Tô. Vai devagar ali, no canto, por causa... Não, no outro. Ai, é do outro. Meu Deus. Isso, Larissa Gamer, me leva lá. Ó, toma cuidado, que tem um negócio que mata bem aí, quando você vira isso aí. Ah, acabou o tempo. Vamos. Ih, eu tava indo mó bem. Mentira. Tá. Larissa. Larissa, calma de cara no chão. Meu Deus. Ó, minha perninha ficou cruzada. Oh, meu Deus do céu. Lá tá vamos, bom, vamos nós. Agora realmente começou uma corrida, né, Bia? É. Porque agora finalizou o tempo. Vamos ver quem vai chegar. Ai, escorrega. Escorrega? Nossa, que bom. Obrigada por avisar. No chão, Bia. Oi, amiga. Meu Deus, calma, de novo. Tá difícil, eu não tô conseguindo pular. Amarelo escorrega, cuidado. Não tô conseguindo nem pular azul. Ui, morri. Meu Deus. Nossa, minha perna ficou pra cima. Ixi, eu não vou passar dessa amarela, eu acho, não, viu? Que? Passa, o povo é bom, o povo passou. Eu também sou, eu enquanto já passei não essa. Passa, não. E já passei essa uma vez e acabei de passar de novo. Ui! Ai. Passei! Na hora que eu virei. Jogando? Na hora que eu virei pra mostrar você morrendo. Minha filha, você tava jogando praga pra mim então, aí tava. Você tá entendendo. Ah, mas meu você Deus, já tá tirando pra minha face. É. Aqui sabe o que falta? O quê? Escudo. Claro! Claro! Fala sério, não, o que falta? Deixa não, eu olhar aqui. Normal. O que tem nessa loja? Nada. Efeitos, tags, power. Tem mola! Tem mola, mas tem é com. Escudo! Tem escudo!
É o dinheiro daqui que usa 700. Amiga, eu tenho 170. Nossa, tem checkpoint. Eu consigo comprar uma mola, comprei uma fumaça. Mola. Fumaça. Ah, não, amiga, é com Robux. Ah, tá, a mola é com Robux. Reiniciar corredor. Ó, o que é com Robux é o reiniciar corredor. E a mola vermelha. Todas as molas. É, todas as molas. O escudo é com 700 de ai, dinheiro. Ai, que tal? Amiga, eu vi o seu pedido. Ah, é que já tinha. Só precisa de dinheiro. Eu só não sei como que ganha dinheiro aqui. Tem que finalizar, só finalizando? Acho que é. Porque eu não finalizei nenhuma vez quando eu tava jogando. Eu não tô ganhando money. Quanto money você tem? Nossa. Quanto você tem de money? 170. Nossa, tem um 10. Onde que eu vou aqui? Eu nem sei como que eu tenho 10. Não sei, segue os outros. Nossa. Uai, amiga. Uai. Como você tem 10, amiga? Eu não sei se é só se finalizar. Eu não sei como que eu tenho 10. A Lari Gamer vai finalizar. Ai, ela ativa quando ela finaliza. Não, né? Larissa, paralisa. Fala aí, paralisa. Larissa, paralisa. Eu não, vai me xingar. Vai. E é corrida, querida. É corrida. Se ela chegou primeiro, você que senta e chora, entendeu? Ai, meu Deus. Não sei como você é noob, noob, noob. Ai, meu Deus. Isso, essa verde é doida, hein, Bia? Hã? Que é isso? Onde eu vou aqui? Amiga, olha aqui. Que? Isso. Como que passa? Tem que me jogar ali? Eu acho que tem que usar o shift. Isso mesmo, você entendeu. Pera que eu tô com medo. Uhul! Isso aí você tem que cair. Ah! Aê, Biagrama! Que susto! Ela tá chegando, mas não tá chegando, entendeu? Ela paralisou. Ela paralisou. Ela tá ouvindo a gente, Larissa. Eu não falei nada. Tá ouvindo a gente, Larissa. Verde ela tá pulando ali, ó. Ela tá te esperando. Ela tá pulando ali, eu vi só as perninhas pulando. Ai, que bonitinha. Ai, que bonitinha. Amei, achei fofinha. Aí chega lá, sai vocês duas correndo e vê quem chega primeiro. Ela, eu acho. Porque ela vê que eu tô chegando, ela já vai sair correndo. Ela também acho. Eu tô na... É roxo isso aqui? Sei lá, amiga. Eu acho que é roxo isso aqui. Tô indo, amiga. Olha ela ali pulando. Ai, Larissa, eu tô chegando, Larissa. Que bonitinha. Ó, olha ali. Cadê? Tá parecendo um canguruzinho. Larissa! Eita, essa roça é doida, meu irmão! Ai. Amiga, que doidura! Pera! Amiga! Finalizou? Finalizei! Aê! Meu, ativou, isso! Eu tô na vermelha! Vem, amigas, consegue. Ai, tá, meu dinheiro subiu! Quanto sobe? 230 eu fiquei, eu tava com 170, eu acho. 170? Sei lá. Quanto que deu então? Não sei. 50? Não sei. 60? Não sei. Ah, eu sei lá também, amiga. Tô tentando voltar aí. Eu tô na cinza. Tentando voltar. Mas o tempo está indo embora. Vem, amigas, consegue. Quê? Morri. É quanto tempo de partida? Eu nem reparei. 7. 7? Sei lá. Ah, eu acho que é 10. Eu acho que é 10, verdade. Amiga, eu não vou tentar mais, não. Vamos em outra partida. Então, pra próxima partida. Gente, começou aqui, então vamos lá. E é 10 minutos mesmo que começa. Acertou, miserável. Minha filha, eu sou uma gênia, não lembro. Ai, que fase doida. O bom daqui é que assim, por enquanto, pelo menos, eu ainda não vi fase repetida. Você já viu, Bia, alguma não, fase Não, fase repetida eu não vi não, amiga. Então percebemos que aqui tem muitas fases, então é complicado de se repetir algumas. Não, tem algumas... Não. O quê? Calma, como... Hã? Tipo assim, no Tower, sempre nas partidas que conforme vai passando, sempre tem alguma fase repetida. Tipo, numa só partida. Sim. Aqui não repete, eu não vi. Aqui eu acho que não repete não, em uma partida, mas em outra você repete. Ah, sim, em outra sim, eu tô falando por partida, amiga. Amiga, assim, não sei, mas... No Tower, às vezes, tem duas... Meu Deus! Que isso? Essa fase é cinza ou é amarela? Não, não sei. Onde eu tenho que ir? Eu tô voltando pra trás? Minha filha! Onde você tá? Calma aí. Vem ao meu encontro! Fica parada. Que parada, menina. Tô indo já. Tá aqui. Bom, então se vira. Aqui! Ah, nossa, é mais fácil subir aqui. Ah, agora eu entendi. Aqui, ó. Por aqui é mais fácil. Ixi, vai dar ruim. Eu disse. Eu grudei pra você. Eu tava em cima do negócio, nossa. Mas não deu certo. Tudo bem, eu vou de novo. Era a segunda, eu ainda tenho chance. É, amiga, ou claro não. Que tem. Claro. Ou não. É, ou não. Você tá tirando com a minha cara? Não. Eu tô sentindo tô que você tá consegue. Tirando. Tô falando que você consegue. É que eu achei essa fase aqui difícil. Você conseguiu pular direto? Ah, tem como pular direto pra cinza, eu não sabia. Vem, amiga, vem ao meu encontro, eu tô na amarela. Não, o que que eu queria ao seu encontro? Aê, passei, querida. Essa eu já passei duas vezes, vou passar de novo. Raso, hein, amiga? Eu sei, amiga, eu sempre arraso, garota. Coitada de você, né, querida? Coitada. Tô indo, amiga. Ó, tô chegando na... Meu Deus, que fase é aquela? Qual?
parede se move. É, amiga, é essa aí que eu tô morrendo. Já morri duas vezes ali. Ih, parece que ninguém tá passando dela. Toda hora o povo tá morrendo. Amiga. Nossa, passou igual um canguru do meu lado e eu pulando aqui na maior casa. Ela tá assim, ó. Parou em um, pula é, nesse. Ué, parou em novo, pula nesse. Eu tenho que ir com calma, porque eu tô morrendo nesse negócio. Vai lá, passa. Vai, pode ir, vai. Calma. Vai, vai tranquilo. Calma, minha filha, assim, nós vai. Vem aqui. Ah, misericórdia, não vem. Eu acho que eu filmei você morrendo. Eu pensei que eu ia conseguir. É, eu achei que seria uma coisa muito fácil. Você achou que você ia conseguir, mas não conseguiu. Como é difícil? Quem quase conseguiu fui eu. É difícil? É difícil. Mentir, não. A Larissa tá passando. Vamos ver se ela vai morrer. Eu também tava. Morri de novo na água. Ela morreu. Ixi, eu joguei pra galera. Amiga, calma. Agora eu passo. Pelo amor de Deus. Se eu não passar, eu não me chamo Biagrama. Ah, querida. Aí se eu não chamar Biagrama, você vai chamar o quê? Vamos, Lari Gramer. Vem, vem. Não. O quê? Morreu? Não, o negócio me jogou pra trás. Quer ver ela morrer e não ser mais a Biagrama? Ah, é amiga. Aí você já começa a comentar outra coisa aí que ela vai ser, já não, que ela não vai ser mais a Biagrama. Não, você para. Tô chegando na vermelha de novo. Calma, amiga, calma. Eu tô calma, você que não deve. Eu não tô. 50 vezes a mesma coisa, querida. Pode comentar, gente, quem que ela se chama agora, por favor? Beterraba Gamer, aquela... Tô na verde, Bia. Então, que adianta você tá na verde, você não quis chegar naquela lá, você vai morrer, amiga. Não jogue pragas. Já joguei, já. Não jogo, vou passar. Larissa, eu vi, amiga. Ela morreu? É, pelo jeito foi, só esse jogo lá embaixo. Só espera aqui, tá? Tá. E os inscritinhos vai passar... Morri. Os inscritinhos vai passar não, gente. Amiga, é que tá difícil aquela bora, corrida, fuga, bora, povo, bora. Amiga, se eu passar, eu volto a me chamar Biagrama. Se eu não passar aí, já é outro assunto. Continua Beterraba Gamer. Ai, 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 ai. Eu quero até ver essa cena, eu tô chegando. Deixa eu ver de camarote, por favor. Tá bom, amiga, eu te espero. Mentira, vem. Pode ir, eu tô na vermelha. Lógico que eu vou, não vou esperar você vir. Nossa, eu achei, mano, não era mó assim. A Biagrama vai me esperar. Nossa, vai me esperar. Achei incrível. Amiga! Morreu! Foi eu olhar, eu joguei praga. Ai, meu Deus, você vamos de novo. Luta, Biagrama? Vamos de novo. Eu vou tentar de novo também. Se eu morrer, vou desistir. Se eu morrer, eu não faço mais. Eu não vou desistir. Desisto desse jogo. Não desisto. Nossa, eu acho que é uma fase mais difícil desse negócio aqui. É, ou a gente quer ruim mesmo e não sabe passar. Acho provável ser essa aí mesmo, viu? É, por causa que a fase em si pode ser fácil. Ah, Bia, não! Morreu. Desisti. Tenta você aí de novo, você não conseguir, amiga. É melhor não finalizar aqui. Entendeu? Calma, porque eu não vou ficar passando raiva, não, calma. Querida. Aquela esquerda vindo pra lado errado. Eu fui aí 50 vezes desse lado. Umas 50 vezes. Para de olhar. Não, vou ficar olhando, eu não tô olhando mais. Mas eu tô de boa, sem praguitos nenhum, tá, amiga? Duvido. Só olhando assim de leve. Duvido. Vai, Biagrama. Morre, Biagrama. Não sou a Biagrama. Ai, verdade, é Beterraba Gay. Amiga. Vai, Bia, vai, Bia. Aê. Eu acho que eu mexi... Biagrama de volta. Ah, eu acho que você se empolgou um pouco demais, amiga. Eu só acho. Ah, não, vídeo que isso não aconteceu, tá bom, amiga? Infelizmente nunca aconteceu. Nunca existiu essa partida. Nunca existiu, tá bom? E eu vi, querida. Não, oh, meu Deus. Bom, gente, um salve pra todos os inscritos que jogaram aqui com a gente. Isso mesmo, um super beijo. Então, gente, esse é o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa o like, seu bonito. Curte nas redes sociais. Até o próximo vídeo e tchau. Tchau.